Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que vocês estejam aparecendo mais um vídeo aqui pro nosso canal. Gente, não repara na minha cara, né? Meus cabelos, eu tô com jeito, sério, eu tô com 3 dias sem pentear meu cabelo. Ó, fiz uma trança aqui pra ver se 3 dias sem pentear o cabelo e 3 dias sem lavar o cabelo. Ok, gente. Eu não me orei ainda da minha dor de cabeça. Ainda tô com dor de cabeça. Provavelmente daqui a pouco eu vou pro hospital, porque eu me levantei aqui pra fazer alguma coisa pra mim comer, porque senão, né, só em cima da cama não dá. Levantei a minha cama, forrei ainda, que é a cama ali pra ajeitar. Aliás, tem a casa toda, né, porque assim, eu tô 3 dias com essa dor de cabeça, 3 a 4 dias. Mas como ela começou, ainda deu tempo de eu arrumar, até ela começar a doer mesmo, sabe, gente? Aí eu dei uma faxina na casa, lavei casa e tudo. Só que eu passei 3 dias sem manter, sabe? Tá mantendo a casa, varrendo, né? Tirando os brinquedos dos meninos. Não fiz isso. Porém, a casa tá uma baderna. Tá uma bagunça terrível. Tem roupa aqui, ó, que eu tirei. Porque esse moço aqui, ó, ele fez xixi de novo na cama. Tá, né? Eu vou poder tudo mijada. Fralda jogada no chão, porque ele tirou. E aí, gente, aí tem roupa pra me lavar, não sei o que é que eu vou fazer, né? Não sei. Eu disse ao meu marido, eu não vou fazer o que eu não posso, né? Eu vou deixar aí, como eu tiver 100% melhor, eu faço as coisas, porque, gente, tá complicado. Isso aqui meu tá tudo doido, ó, só de apertar assim, ó. Eu não posso abaixar a cabeça assim, que dói. Gente, é um negócio sério. Então, assando ovo aqui pra me comer, com cuscuz. Eu não tomei café ainda, as meninas já tomaram. E aí eu vou ajeitar o almoço. Não sei o que eu vou fazer não, gente. Aí o filho tava falando, né? Já tem o feijão cozinhado ali, que eu já coloquei pra ferver, né? Aí não sei se eu faço arroz. Não sei, gente, o que eu faço não. As meninas estão lá na varanda gritando, cantando. Meu ovinho tá aqui assando, ó. Eu vou ter café aqui pra mim. O café tá aqui. Espero o ovo só pra me colocar o cuscuz no prato. Ó. Isso vai dar pra vocês verem a bagunça. A cozinha nem se fala. Ó. A sala como é que tá. Tá vendo? Já vem. E o pior é que vai só que tá nos meus braços. Sai, Vinícius, para passar. Chega, mãe, chega. Ó. Ela gripou também, gente, de novo. Tá gripada de novo. Ela tava de calça. Ela tava de calça e de casaquinho. Aí eu tirei porque eu vou jogar banho nela, né? E é isso, pessoal. A cozinha como é que tá? A pia cheia de prato para ela me lavar. Tá uma bagunça. Olha ali, ó, meu quarto, como é que tá? Bagunça mesmo, gente. É isso, eu vou tomar café aqui. Vou comer alguma coisa. E depois eu gravo mais pra vocês, tá bom, gente? Eu tô aqui sentada, né, aqui no chão. O Vinícius cortou os pés, não sei aonde. Aí tá aqui, ó. Papel aqui. Não, mãe. O chão tá cheio de sangue aqui, gente. Ele tava brincando com o carrinho, aqui agora foi assim, no meio do dedo. Aí cometi bastante sangue, né? Mas enfim, já parou, não foi, filho? Já parou, já foi o carrinho que ele tava brincando que machucou. As meninas estão aqui, ó. Foi esse carrinho aqui, ó. Que ele tava brincando. Ou foi o carrinho, ou foi essa pedrinha aqui, ó. Que ele tava com ela. Ele tá brincando aqui, ó. Mãe. O outro ali. E ele tá aqui, ó. Diga, conversa aqui. Você cortou o pé, foi?
Fala aqui pro pessoal. Fala. Ó. O Dodói dele, tá vendo, gente? Ali. Diga que foi o carro, diga. Mãe. Foi ali, o foi? Sangue, tá mostrando sangue. É, o sangue ali, ó. Ó, gente, ele cortou o cabelo. Quem foi que cortou o cabelo? Cuca. Foi Guga? E você ficou bonito? Não, Bia. Olha, Dodói. Ó, o Dodói dele, tá vendo? Mãe, cadê minha roupa? Que roupa de sonho? E Vitória tá aqui me perguntando roupa pra ir pra escola. Ela não tem roupa de xadrez, sabe, gente? Que a professora disse que era pra ir com roupa de, assim, roupa xadrez, assim. Ritmo de São João, sabe? E ela não tem, gente. Não tem. Tem que comprar. Hoje sai pra ensaiar, sabe? Eu vivi 50 anos, aí eu começo para isso. De 20 a 70. Aí vai 7 anos eu dei uma parada. Então tá nascendo um pano preto aqui, né? Isso aí foi da gravidez de Mário, essa mancha preta aqui, ó. Não saiu ainda não. Chegar lá, eu quero ver como é que eles vão mais para o gravar. 5 horas. Então, né, pessoal, eu cheguei do hospital, no instante. Gravei um pouquinho lá pra vocês, porque não pode gravar lá, tá bom, gente? Mãe vai fazer. Tomei 2 injeções, tomei dipirona e outra, não esqueci, gente. A outra foi 2. Aí fiquei lá umas meia hora que ela mandou, né? Em observação pra ver se a dor passava. Gente, assim, não passou 100%, sabe? Ela deu uma aliviada, mas como eu vim de moto, aí ficou, né? O balanço da moto, como eu cheguei em casa, ficou doendo. Aí eu tô aqui excitada, né? Porque se eu me deitar, ela começa a doer. Enfim, gente, foi isso. Eu gravei bem pouquinho essa pra vocês, porque tinha muita gente lá. E não podia gravar nem nada. Mas eu gravei um pedacinho aí pra vocês. E é isso, gente. Meu marido voltou lá no trabalho. Aí tô aqui com as crianças. Olha aqui, ó. O Vinícius tá ali, já querendo leite. E aí, gente, as coisas pra fazer, ó. Ali, minha roupa tudo no chão, gente, ó. Porque aquela coisa ali onde eu botei minha roupa tá mofando. E minha roupa de sair, essas... Tá tudo mofando, meu short e tudo, gente. Mas enfim, é isso, né? Como eu tiver melhor, eu vou drobar elas. Tem que passar um pano ali dentro. Não sei o que eu vou fazer. Vou fazer o leite aqui agora pra Vinícius. E é isso. Oi, gente! Tchau! Eu vou fazer o leite aqui pra Vinícius. Eu tô com meu bumbum aqui todo doído, a injeção. Ô, negócio pra doer. Nossa, só vai tomar na veia, sabe? Uma injeção assim na veia. Melhor do que na bunda. Que dói. Aí aqui tá chovendo. Meu marido quer fazer fogueira. E aí, gente, vocês estão animados? Porque, sério, eu não tô não. Porque a pessoa é doente, né? Mas, enfim, fazer uma fogueirinha, ó. Aqui tá os pau ali. A madeira que eu trouxe pra fogueira. E aqui nesse saco aqui, ó. Tem milho. É milho. Vamos assar, né? Pra assar um milhozinho, né? Aí, gente, tá chovendo. Ainda bem como vai vir, ó. Chovendo. E eu vou já tirar essa roupa daqui do varal. Porque quando ele vir fora de noite, né? Vou fazer a fogueira pra acender. Pra minha roupa não ficar fedendo. Ó, gente, vocês estão vendo. Aqui tá molhando tudo, ó. A laje, ó. Aqui em cima. Tá tudo mofado. Mas enfim. Fazer a fogueirinha. Fazer uma fogueirinha. E esse ano, São João, vou complicado, viu? Porque não tem nem um dinheirinho pra comprar
Umas bombinhas pro menino soltar, né, Vinícius? Uma chuvinha. Vai ter dinheiro lá pro final do mês. Mas enfim, né, gente? Vai dar certo. Daqui pro final do mês eu compro pelo menos uma bombinha pra ele soltar, pra ele não passar em branco. Mas hoje mesmo não vai ter bomba, não vai ter nada. Você vai fazer a fogueira só passar o milho. E é isso, né, pessoal? Se ele vir cedo... Segura ela aí, Bia, pra ela não cair. Se ele vir cedo, como ele for fazer a fogueira, aí eu gravo pra vocês, tá bom? E tô aqui encostada, né, pra ver se a injeção faz mais efeito. Agora ela não tá doendo muito, gente. Mas Deus queira que ela não doa, né? Mas o que é ruim de mata é pra dormir. Mas ainda tá doendo aqui, ó. Isso aqui meu tá tudo doído. Pode ser sinusite, não sei. Porque a pessoa vai no médico, o médico não diz o que é, só passa injeção. Injeção, né? Mas enfim, pedindo a Deus rezar pra não doer mais, né, gente? E é isso. Fica boa. Em nome de Jesus, né? Pra cuidar nas coisas. Porque, ó, vou dizer uma coisa pra vocês. Uma dona de casa doente, esquece. A casa fica de um jeito. Só Jesus. E eu não fico não, gente. Eu já me levantei, tá vendo? Me levantei porque, ó, a Mayla quer ficar aqui, ó. Se ela escorregar ela aqui, ela tá bem aqui na beirinha, tá vendo? Se ela escorregar, ela quer bem aqui no chão. Aí... é isso. Dei uma machada agora mais pra vocês, tá bom, gente? Então, né, pessoal? Tô aqui aceitada. Botei a Mayla aqui aceitada também pra brincar. E vou ver... ai, enquanto minha cabeça não tá doendo, gente, eu vou dar uma ajeitada aqui nessa roupa aqui, ó. Tá vendo? Eu tava falando pra vocês. Vou dar uma ajeitada aqui nessa roupa. E vou separar algumas aqui, né, que eu não uso também, pra doar. E dar uma limpada aqui dentro. Aqui, ó. Como é que tá? Gente, eu não tenho um guarda-roupa, tá? Tem um guarda-roupa bem pequenininho, que já tá todo quebrado, que tá lá no quarto das meninas, que tá com a roupa dela. A roupa das meninas e a roupa do meu marido. Alguma roupa dele, tá? Aí, esse negócio aqui... foi ele que fez pra colocar coisa dele de trabalho, sabe? Pra guardar as coisas dele. Aí, como tava desocupado, e minha roupa tava... oi, mamãe. E minha roupa tava tudo dentro de uma caixa. Aí eu peguei aqui e botei aqui, né? Ô, você vai ter de mamãe, é? Ó. Mas se Deus quiser, Deus me ajudar, eu vou comprar um guarda-roupa pra mim, né, fia? Mãe disse que vai comprar aqui um guarda-roupa. Aí, se Deus quiser, né, gente? Com a ajuda de Deus, se Deus quiser. E a ajuda de vocês também, né, gente? Você deixar o like de vocês aí, se inscrever, vocês que não são inscritos, né? Comentar bastante. E é isso. A gente vai vencer, em nome de Jesus.
É de mamãe Mayla. Ela já tá aqui toda babando, ó. Botei esse vestidinho, vi um totozinho ali nela. E um sapatinho vermelhinho, ó. Né, mãe? É? É? Minha irmã tá ali com os braços quebrados. Olha, lascou o braço, ó. Gente, me diga aí uma coisa, vocês. Se o marido de vocês são assim, igual o meu, acender a fogueira 5 horas. Tá escuro, ela quer acender a fogueira 7 horas. Quando a fogueira vir pegar, já é meia-noite. Não, mamãe, não é normal, não. Duvido, vamos Ó, testar. o certo é acender a fogueira 8 horas, 8h30, 9 horas, né? 9 Ele quer, horas, ele, irmão. ele Ela quer vai acender. dormir, e se o fogo pegar, vai acabar a lenha e ninguém vai nem ver. Ele quer acender a fogueira 5 horas. Hã? Vê se tem. Vê se tem. Amor, vai olhar se não tá escuro, vai. Eu sei, tem o quê? Tem, Tá tem escuro. lugar, tem. Tipo, lá no Rio. No máximo, os povos Olha. começam a acender a partir de 6 horas, Ó, 6h30. em São Paulo, 5 horas da tarde, tá claro, tá de dia, vai escurecer 7 horas da noite. Eu sei, não. Mas aqui, vai lá olhar, vê. Eu sei, mãe, já tá escuro, mas só porque o tempo tá chuvoso. Aí pro tu já não escurece tem- mais rápido Então, ainda. Eu sei. mas a questão não quer saber tu, se tá, quer saber do horário. Quem inventou o horário foi a gente, o homem, amor. Não tem nada a ver não, uma questão de hora não. Cadê a outra parte? Olha, minha mocinha como tá bonita. Amor, cadê Você a que outra tava com ela. parte? Eu? É. Eu tava com ela. Tu não tava não, que tu tava mostrando a Gustavo logo Eu cedo, botei não no foi? mesmo lugar. Onde é No que mesmo tava? lugar. Isso. Vou botar aqui, ó. Tá gotando, amor, Amor, de isso daqui, ó. vestido. Bateu. Ele fica doido, meu amor. Mãe. Gente, mais de vocês brigam assim. Porque isso aqui só falta cair a boca dele. Amor, eu não brigo, amor. Eu reclamo do que tá errado. Meu. Olha aí, ó. Noninho já tava com coisa, ó. Tá com o quê? Com o perfume. É, gente. Aí quando ele for lá acender a fogueira, lá pra mostrar, lá pra dizer que hora. 8 horas eu já tá dormindo. Não. Comer um... Dá uma tapa na cara da gata primeiro. Vai lá, amor. É, gente, depois vem gravar pra vocês. Não. Vou botar aqui, ó. Tem que botar a cadeira ali, ó. Não, mas se for- a fogueira na frente tá fora. Vai esquentar. Vai esquentar. É, vai esquentar. Não tem esses outros para você ficar. Pois é, meu lugar. Era mesmo, era pra ser aqui, ó. Mercado do carro do homem, né? É na frente da porta, rapaz. Já vi São João receber a fogueira dele fora da porta. Você não está tendo aqui no meio. Você passou da pedra um pouquinho aqui, ó. Aqui, é muito Mas porque o vento que vem pra cá, ó. Aí agora vai botar assim, ó. Porque o vento vai soprar. Não, amor, tem que ser virado pra cá. Já deu a fogueira. Ó. Tô vendo o cabelo da minha irmã. Um tracinho aqui. Vira assim. Ó, ficou bonito. Agora ela vai vestir a blusa dela aqui. Se fosse eu escolhi fechar aqui, ó, o trança. Mas ela não quer, né? Tá bom, você quer? Não vai querer não. Não. Por quê? O outro. Se queimou ali. No outro. No outro assar. No outro. Outro meio. Esse não é pra tu? Não. Tudo primeiro pra minha mãe. Depois pra mim. Não. Não, não sabe muito tudo. A gata das gatas. Tá vendo? Sai de mim. Não, assim não. Vou deixar uma esfriar. Peraí. Tô aqui comendo meu meizinho. Gostoso, né, Vinícius? O outro se queimando ali. Não é, né? Não, pai. Demais. Vai querer me evitar, tá vendo?